Este ano, quase 600 escolas municipais e estaduais que atendem em turno integral ofereceram, além de matérias como matemática e português, noções de cultura brasileira. As aulas incentivam a convivência dos alunos com expressões culturais de todo o país. Últimos preparativos e concentração total. A expectativa é para o espetáculo que alunos de uma escola pública do Distrito Federal que atende em tempo integral vão apresentar sobre manifestações culturais brasileiras. A apresentação é resultado de oficinas e atividades na área de cultura e artes que são feitas no contraturno das disciplinas tradicionais. As oficinas funcionam com o apoio da comunidade local. São artistas da comunidade local, são voluntários que saem de várias áreas do DF e de fora do DF também para atender a nossa comunidade. De danças e ritmos afro-brasileiros a manifestações contemporâneas como o hip-hop, a diversidade cultural é trabalhada com os alunos. Eu acho muito bom, né? E também para valorizar bastante a escola, né? Mostrar um projeto que começa lá e os alunos estão apresentando e tal. É muito legal, gratificante para a gente. No contraturno das aulas, a escola também realiza outras atividades, como a chamada educação patrimonial, área que estimula os alunos a explorarem os bens culturais da região onde vivem, que podem ser espaços públicos, como praças, ou alguma manifestação típica da localidade, como uma festa tradicional. Este ano, quase 600 escolas públicas que atendem em tempo integral no país passaram a fazer atividades educacionais que promovem a convivência dos alunos com a cultura regional e do país. Nós propusemos ao MEC que a escola que escolhesse a educação patrimonial como atividade fizesse um inventário do patrimônio cultural local. Ou seja, as crianças da educação básica, principalmente do ensino fundamental 1 e 2, elas poderiam ver quais são as referências culturais da sua comunidade, do seu bairro, da sua escola. Porque o que nos atraiu no programa Mais Educação para Ser Parceiro foi o conceito de território educador. Né? A ideia é que a educação não acontece só entre os muros da escola.